Queres? Olha para esta merda, mas... Ai, olha, está-me dois ouvidos! Meu amigo Hugo, juntamente com o Bruno, fizeram a montagem do
alteração para a centralina, caixa, a alteração da caixa de velocidades. Porque este carro tem caixa de 6. Exatamente. Caixa estavas de a 6. Falar de centralina, porque ele não gasta a centralina original. Sim, a centralina original não trabalha com este motor. Daí é que vem a. Daí é, exatamente, daí é que vem a centralina, o lanche control, porque esta centralina já tem a função de lanche control e anti-lag, só precisa depois de ser ativada e reprogramada. Mas o foi tudo feito pelo Auto Performance. Trocaste o intercooler. Intercooler é sim, frontal? Tem intercooler frontal. Tem os manómetros. Manómetros de pressão do turbo, temperatura de óleo e pressão. Para mim são os mais importantes. A pressão do turbo é só mesmo para. Estes dois é que a pressão e temperatura de óleo é que é importante. A nível de travões? Travões, brembo à frente, brembo atrás. Suspensão BC Racing. Tem a barra anti-aproximação superior e traseira, inferior tem o H. Como vocês ouvem, linha de escape obrigatória. Linha de escape é sempre de 3 polegadas. E depois no eixo de trás tem as barras todas da Dar Race para afinar. Quando eu comprei ele tinha lá. Estava mal, estava deteriorado e eu aproveitei, restaurei aquela parte toda e então pus os braços todos ajustáveis. O turbo é original. Do STI? Do STI. Simplesmente só está reprogramado, não tem rigorosamente mais nada. Vocês ouvem que ele tem um espírito excelente, derivado, como vocês podem ver. Não tem dump. Exatamente, este carro não tem dump. Toda a gente me perguntou no vídeo anterior que eu andei, que dump é que tem, mas o carro, este carro não tem dump. A centralina é que faz toda a gestão do motor. Elimina tudo o que é sensores. Tens ideia o nome da centralina? Autronic. É uma Autronic, sim. Deve ter sido barato. Foi um bocadinho. Pá, e este, além disso, eu conheço bem o carro, é um carro fiável. Estão a ver este despido? Aí, pá. E é um carro fiável, tem uma boa performance, e além disso é fiável porque ele, o Ricardo faz track days, rampas, curtir ao fim de semana, como agora, ir ao pão devagarinho, season quase. Tem que ser bem tratado, sempre. Óleo 1060, Castrol, 100% sintético, Liquid Oil, tem que ser tudo do bom e do melhor. São fiáveis. E como vocês podem ver, viemos para o sítio certo experimentar o carro. Neste momento só não tenho os pneus, o Stoio 888. Costumas ter? Costumo ter, sim. Ando com ele diariamente. Neste momento tenho lá um set novo, mas ainda não montei. Tenho outras jantes iguais ao que estão neste carro, para mudar a furação, para montar os... Para teres um set próprio. Fazer para rampas e track day, assim é só montar. Prontos. E viemos aqui, dar-vos a conhecer... Bem, queres conduzir? Posso conduzir, mas dá-lhe aí um bocadinho tu. Mas queres que eu...
quiseres. É assim, também vieste para aqui, se não conduzires um bocadinho, não tem treino. O porquê de eu começar o vídeo, ou eu nem sequer ia fazer questão de conduzir este carro por uma simples razão. Não é novidade para mim, não é a primeira vez que eu o conduzo, portanto, eu estar... espetacular! Não, malta, já conheço, já sabes já como conheço, é que eu... portanto, a reação não ia ser genuína. Mas, opa, conduzir um carro destes, para mim é sempre a primeira vez. Principalmente quem gosta de Subarus, ou quem gosta de carros de gasolina turbo, conduzir um carro destes, com performance deste, pá, é como se fosse sempre a primeira vez. É. Mas para quem tem um e quer fazer um projeto, ficar uma coisa bem coesa e bem equilibrada, é montar o motor STI e já ficar aqui com um bom set para fazer a rampa, as track days, ir ao pão e a passear, o que quiser. É conduzível diariamente, por isso não é nada de... um trabalho se trava mesmo. Estás a perceber? Tu sentias ele a querer ir, mas não ia. Mas a nível de, por exemplo, vai. A nível de travagem está espetacular. Ele trava muito bem. Nunca tive fadiga. Mesmo em track days, na reta de Braga, a 2.10, eu travo aos 100 metros, mesmo a sério, e se precisar travar ainda em cima da travagem que eu estou a fazer, ele trava. Nunca tive problemas de fadiga. Mesmo só quando tinha os brembo à frente. E com os EBC vermelhos. As pistas são originais, não? São originais. Tem os EBC, neste momento está com os EBC orange. Atrás está
normal, nem sei o que é que tem lá de pinças, de calços, porque veio na, com a caixa de 6, não sei o que é que lá tem. Mas a nível de travagem, tem é o servo ao freio e a bomba do STI, que foi posto no, onde tu conheces, no Alto Almenedo. Pá, melhorou alguma coisa, mas mas está, acho que está um bom conjunto, está um bom conjunto. Ha ha ha.